Vai, João. Vou jogar a bomba. Vai, joga de novo. Só os viciados. Vai, já mata lá. A bomba, a bomba. Aê? De novo morreu com a bomba. É. Não já é nada. Outro viciado no computador. Não sai do Face. Vários contatos. Hã? Vários contatos fazendo negócios. É, tô vendo, tô vendo. Negócios. Tô vendo. Meu cachorrão só de boa, descansando. Né, Joe? Né? Tá aí descansando? O pai tirou você do descanso? Oh, meu Deus de dizer. O cachorro pidão. Esse é o cachorro que mais pede carinho, ó. Tira a mão, ele pede, ó. Ih, meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Como é? Já morreu de novo. Oh, não deixa tirar a mão dele. Chega, Joe. Chega, Joe. Chega, Joe. Chega. Oh, meu Deus do céu. Não para de fazer calime, não, pai. Não fala não, não fala não. O cachorro mais pidão de carinho é esse aqui. Ó, fica. Oxe, já morri, pai. De novo. Ó. Chega, já. Ó, não cansa, né, de carinho. Meu Deus do céu, tão caliente. Tão caliente, meu Deus, tão caliente. Chega de carinho. Oh, meu Deus do céu. Chega de carinho, Joe. Oh, meu Deus do céu. Chega. Chega. Chega, meu Deus do céu. A família vício. Esse é viciado em carinho. Esse é o Joe, galera. Pra quem não conhece, esse é viciado em carinho. Essa é viciada no Face. Aquele é viciado no videogame. E você? Eu sou o único que se salva. Ah! Você não tá sendo viciado? Eu sou o único que se salva, tá ligado? Porque você tá gravando. Eu sou o único da família que se salva. Você o único é viciado, que é viciado no celular. Beleza? Na internet do celular, tá? Não vem, não. Né, Joe? Meu Deus do céu, o cachorro mais carente, ó. Ó, pedindo carinho. Ó, pedindo carinho, meu Deus do céu. Chega, Joe, chega. Dá tchau pro pessoal que tá em casa. Dá tchau, Joe. Joe, dá tchau. Não é tchau, Joe, não é carinho, não. Oh, meu Deus do céu. E aí, filhão? Como é que tá esse jogo aí? Já matou? Quantos aí? Tô com a ideia da Stephanie.
Tchau, galera. Mais feliz que criança. E aí, galera, essa daqui é minha família, só um pouquinho da minha família. Viciados no tudo aqui na internet, tudo, tanta coisa. Beijo, abraço. Tchau, tchau.